canal, partiu. Olha pra câmera, não olha pra mim. Porque ele tava falando que eu tinha a câmera, não, meu. Olá, rapazes. Bonitos. Nem sei se eu vou postar. Gurizada. Porque 2 vídeos seguidos na Charlava. Agora vai fazer uma descida na Charlava o tempo mais rápido da pista. Vamos descer toda. Vamos ver o Little Joe primeiro. Filma o Little. Vai. Não vou dar volta. Até o fim? Aham. Beleza. Ah, merda. Tá bem, meu? Eu passei reto. Aonde? Aqui? Aqui. Caiu só de espinho ainda. Bateu na árvore. Bati um pouco. Pulei. Tudo certo. Ô meu, deve estar cheio de espinho nas costas. Tu filmou ele, Guilherme? Tô. Hã? Tá. Ele? Um pouquinho. Aonde? Ele caindo? Não. Ah, mas nem pra youtuber tu presta. Eu tava atrás do vídeo, só que minha corrente caiu. Ô meu, eu vim muito embalado, eu pulei o primeiro ali só dele na árvore. Ó, gurizada, estamos aqui mais editando o dono do canal, ó. Dá uma alô pra galerinha. Faz o vlog do vinho. Tá vindo aí? Little Olha. Jackson. Vamos, Jackson! Jackson, vai, motoboy, motoboy, motoboy. Ai, motoboy. Ah, não caiu? Não, deixa o desdó aqui, gurizada. Não caiu. Quero ver esse aqui pular. Vai pular o gap hoje. Não sei, vamos ver. Eu acho que ele tem que pular. Esse aqui também, ó. Gostoso. Aqui, ó. O pai vai assumir as gravações agora. Enquanto um tá andando, que os outros estão só lá conversando. Vem aqui pra ficar trovando fiado, não ando. Fico sem roupa e vem cá, meu. Aqui, ó. Só fica incomodando aí, ó. Ô, meu. Esses logos vêm aqui só pra encher o saco, meu. Little Joe. Aqueles lá não, só fica incomodando. Esperar o Jackson. Olha lá, meu cunhado, gurizada. Um cunhado ali e outro aqui. É, cunhado. Ó, meu, virei youtuber agora. Lá veio o Jackson parecendo um pirulito com aquele capacete. Vamos! Caralho, recepa pra quê, meu? Agora, gurizada, fique com a descida aí. Eu vou por último. Eu? Tu larga na pesadona? Tá bem? Levanta aí, tu vai ficar todo te coçando, meu. Esse finalzinho é ruim, meu. Tá dando muito socada. Vai, que... Vai, começou? Vai. Eu, gurizada, tá piscando, tá gravando. Eu e o Guilherme agora vamos fazer uma descidinha e vamos dar.
não, meu. But baby, don't distract me. I'm a goner. I lost her. Like, why the hell you wanna play me that way? You're bad, babe. You double-faced entendre. Life goes on and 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 on. On and on and on. Então, calma. Quando eles mandar lá, tu vai. Babe, you too controlling. I'ma feed you to the wolves when you get nasty back at me. But baby, don't distract me. I'm a goner. I lost her. Like, why the hell you wanna play me that way? You're bad, babe. You double-faced entendre. Life goes on and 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 on. On and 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 on. On and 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 on. On and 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 on. Babe, you best believe it. I'ma rip you up to pieces. I'm a lover, not a fighter, but I light this place on fire. I want it, but baby, at least I'm honest. I get tired of explaining as these seasons keep on changing. Life goes on and on. Tá, mas não é o começo do vídeo. Não, tu vai botar o bike check no meio do vídeo? Ah, Pode não ser? Fala, gurizada, beleza? Estamos aqui fazer bike check dessa bikezinha aqui. Passa pra Vini. Oi, ô, cadê a camiseta? Tem que ser family friendly. Aqui, ó, grisadinha. Bikezinha filé. Uma aqui, ó. Será que é bom? Fala aí, piloto. Presta? Acho que sim, né, cara? Vamos ver então. Começar por cima aqui, ó. Guidon, rental, fat bar, preto. Quantos milímetros? 70, 60 porque foi cortado. Ah, que beleza! Manopla, Gils, freio Z, com trocador Saint, mas câmbio Z também. Mesinha. Essa mesinha aqui, fala pra eles. Essa mesinha aqui, exclusividade, né, pai? Specialized. Chora. Mesinha aqui, ó, que eu achei pra vender, sabe quanto? 280 conto, sabe quanto que eu paguei? Nada, não comprei. É o assunto que eu vou deixar por último. Aro. VMAX. VMAX. Marca, cadê batida? Cadê batida? É do outro lado. Aí, ó, aí, ó. No Max ali, ó. Aqui, ó. Ah, Só uma batidazinha. não sei se vai dar pra pra ver. Não dá pra ver. É 27,5. Pneu DHF. DHF 27,5 com câmera. Com câmera. Com câmera. É, banco é um Célio Royal, né? Da Caloi. Da Caloi. O canote é um Gil. Thomson. É um Thomson? O canote é um Thomson. Atrás. Aro. Esse é o Swingley. Aro Sanringlé com cubo Session. Pneu, qual pneu é esse? Esse é o Minion DHR. DHR 2. 2. Top. É a relação Z. Relação Trocador Z Saint. com trocador Saint, que eu mostrei ele antes. Guia E30. Diretor, uma Pé de fudei. vela Saint. Central Deore. Não dá pra ver. Fala o pedalzinho aqui. Ah, o pedal é o M530. Top. Top. Discos raias. Disco raiz, top também. Caixa de direção da Banshee. Não, isso aqui é muito tesão. Isso aqui é caro pra porra. E por finaleira. Não, calma. Choque. DHX, RC4, 222. Kashima, raridade. 222 é raro, Fox Kashima. E vamos pro Pitel. Ô, caralho. Olha, não vai... Vamos pro Pitel. Fox Kashima Fox 40. 2017. Calma. Tá empolgado. Fox 40. Sem botão embaixo. Fit. Sem botão Sem embaixo. capa do botão. Fit. Ela tem regulagem de alta e baixa, né? Tem de alta e baixa, retorno. Retorno e compressão. Tá sem o float ainda porque eu não botei. Só que tá de 27,5, né? A maioria das pessoas, o que elas fazem? Compra uma Acho que Fox 26. Falam que passa 29, né? Compra uma... Ô, ela ficou preta.
Ah, tá. Ah, mas tá gravando ainda, não dá bola. A maioria das piazadas compra uma Fox 40 26 e passa 27,5. Passa. Daí os guri compra 27,5. E passa 29. Bota 29. O que tu vai fazer? Botar 29? Que hora tu vai botar? Ah, tem que testar, né? Botar uns VMAX aí, VMAX aguenta. Tem VMAX 29? Tem. Caralho, top. Então, ó, esse cubo aqui, ó, qual que nós não Esse falamos? daí é um Sunringley. É um cubo Sunringley, top. E o quadro é um Transition pra TR, qual? É o Blindside, tá? Transition Blindside. Transition Blindside. Quadril top, ó. O choquezinho numa posição bem diferente da Bem maioria. antiga. Bem diferente, ó. A maioria é assim. 2006, acho. 2006. 2006. O quadro bem top, gurizada. Bem reforçado aqui. Com caixa 44, 49. né? Caixa 49mm, ó, foda pra caralho. E o paralaminha da TSW. Igual os RSD. Igual a RSD, só que TSW. Termina o vídeo aí. Mas não acabou ainda. Como assim? Não. Eu vou gravar as coisas aqui. Ou melhor, já gravei, né? É que agora a gente tá terminando Essa o rolê. mesinha, meu, é muito tesão. Uma gurizada. Então, vocês viram aí. Vocês viram aí o bike check da bikezinha. Então, agora fica com os vídeos. A gente dando um rolê aqui. Era isso. Valeu. Daí, gurizada, agora eu vou descer com a minha bike. Pra vocês verem o funcionamento e um pouquinho da pilotagem. Vamos dar. Bora lá então. O gurizada vai descer a linha da esquerda aqui da Charlau. E eu vou pela linha da direita pra mostrar um pouco da pista. E um pouquinho do funcionamento da TR. Bora lá. Tamo aí, gurizada. Fazer a linhazinha completa do gap. Bora lá. Vai, Kiko! Beleza? Paredão? Duplinho? Outro duplo? Mais. Duplo. Finaleira da pista. Vai. Duplo. É isso aí, galera. Falou!